A próxima estrela, a próxima artista é o reflexo ou a cara do projeto Pauta Musical, porque é a aluna número 01. A ficha dela tem o 01. Um forte aplauso para a Patrícia Teixeira! Patrícia Teixeira! Picking up my phone, so leave a message at the tone. But today I swear I'm not.